vamos a subir na navio de pinteiro, loucos. Dios. Trabalhadas, me cago em Deus. Estás a ter na viajada, anda. Muita eficiência tem. E os oureiros, pro. Já penso que eu gosto mais do pinteiro que dos oureiros. Mas ele está tranquilo, vou estar aí. Está dormindo a sonar. Fiz ruas de ouro. Está gravando um vídeo. E agora porque dou. Está tranquilo. Vamos tirar o cabo. Estaban tranquilos lejos.